Já vi, sabe que é o melhor? Aham, pô, o telefone da mangia, com o peço felico, meio petrujo. E para dedicar que eu vi, eu sonho para ter um vídeo de local. Olha, cara, eu dou um colapso com o meu vídeo, eu só faço um colapso com o meu vídeo. O vídeo é que é puto, eu não sei o que eu vou fazer. Não, eu já não quero de que ele vai. Com o peço felico, você tem que ir lá, espera. Hoje. Passo un domando cero, ti dico che il video passo un domando cero. Megna, avrò per lei Alexandre. Como? Passo su quem sou? Neste teve chances. Ah! Sou da vossa chundu. Olá, penha. Hide from Quasa. If he's come, hide. Gostei, mano. Como? Oh, penha, senhor. Gostei, mano, que galo. Não parece com Quasa. Que é a pesquisa. Essa copa está meio quente, tá com medo. O Marco de Naldo. Tá com medo. Mas doce nem mulher de Santana. É que quis, né? Olha, Mac. Tô no pano. Já é coisa, comitão. Não. Não tinha como que era, mas. O passo do nosso câmera é de cara. Desse posso cara ninguém zoa. Chama muda, da legs. Não, ninguém é zoa, é chuto zoa, é cipa. Não, nem pai. Doce nem muito. Ela tá fudo. Ah, da vídeo é mixer, né? Tem que ler comentar. Ah, da fudo, lá da. Da food, non i pane, tu metti già nel food coran per trovare un video per la food coran. Che altri come per trovare del coran per un bel food? No, but per trovare dei video, ya, ma non che ne master già iscritti per trovare. Devi ficcare un pochino master, manghi. Ratko skipper, no, non c'è mai idea. Manghi, vi ficcare un pochino master. Oh, messo una vetro, messo nel. Bistusha, menna jana, no. No, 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 Qua de um louco, chora que ela não sente nem mais. Conipain, que dicta em mãos e exorcista, pingiano, faz o jogo. Só. Você. Pipo aí não, mano. No telefone eu esqueci que ela gosta, pode ficar só no que é. Até também, Nipain. Di caso che già non mi avvenge pesti non testi so il camera ho da pengio don't do it sai schippare il pena per vai ho da pengio because of he cannot see you he cannot see you non sti mandi che ne pare Asti jana call soon. Call. So jana call soon, guys. Had to post some call now. Let me plan what to do here. So she got come here. I just to call call us. I stay, man. Who jana man?
这把开叫红，俺我七十嘞。我老朋友 ，I am exorcist， 我是看见神教杯，他妹妹神教杯给看了。我 exorcist 你爸，啥？平常的你叫的么子？平常的嘞，不然你平常的肯定的成为了。Medical amignano. Sure, I stick my mule at his name, man. Set it. Oh! Come on, Muda! No, I'm not going to be able to walk here. I'm not going to be able to walk here. I'm not going to be able to walk here. This is Muda, man. No, that's not going to be able to walk here. I'm not going to be able to walk here. No. John Arthur Adi!Yes, I'm back. I have to store his identity. What is this? What is this? What the fuck is... How I jumped to find out which time I missed my voice though. Not but your name on give my... No, I don't know how I'm also name. Miss I will have one on the moon. So I'll try to suck a cool movie.What is this? What? Oh, YouTube channel. I don't even know what's the YouTube channel. What is this? What is going on? I'm gonna put this here. He's showing myself? What is this?Why are you saying to this? Kratos. Camera! This is camera! I'm gonna hide. Quasar's coming. Okay. I will listen to you. Stop this, doing this puzzle. Exorcist. You are actually... I want to defeat Krampus. Then leave me alone, please! Okay, we will leave.我操！哦，妈的，给你说东西，妈是有人吗？我给你，我们别吃的别忘的，我不会给太多，没把钱弄忘的，没弄忘的把钱，别说了。等你吃弄的，你去把钱的，别说说，我对吧？就是兄弟说的，没说。Savu kvasasko ečo? Kan adalejau labaja? Aš. Na dosine. Kvasa mulo djevi. A kan šunju pato ečo? Daj vam vasu tuko ečo da finja. Mesom o kvasasko ečo. No, kova ste. On, pa mi je užasno hangoli se tut. A da kor, ha me se hangit me gdje mulo.Kolikrát ka můlo jdu? Nálo můlo, můjalo mám. Můjalo? Sálo dříve, mory. Dajte vždělá u Krampus. Radšej, komaj dikátu to doj. Dikátu na to video, co kéž. Cílávě ty, a dej ačovat, měl. A dej stáčovat. A dej ačovat, nepaň. Nakávám ty vajen, mě. Kýz nemám, měl. Komaj mám kýzí, lakáno. Vásla dva. No, kur. Dej stáčovat.Yeah. Rigs in us, Nipal gas note.